Salve, salve, galera. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Sete Paranóias, trazendo para vocês vídeos que eu tinha prometido, né? Vou começar uma saga aí, explicando coisas mais básicas do MFE, né? Aquela galera aí que tá no início, aquela galera que tá ali meio que intermediário no jogo, e quem sabe até para você que é veterano e perdeu alguns detalhes, né? Deixou passar despercebido algumas coisas que podem te ajudar a melhorar, né? Não só o teu desempenho dentro do jogo, como o teu dano, né? Na maioria dos modos aí. Hoje eu vou te ensinar como você montar o teu personagem, né? Equipamento para você equipar, que tipo de mecânica específica vocês vão usar em set de ISO, carta, bênção de Odin, Uru, né? Tudo isso, né? Vocês vão precisar entender para poder, né, aplicar aí nos seus personagens e tirar o melhor desempenho possível deles, né? Então é um vídeo aí que eu tô devendo faz muito tempo, eu creio que eu nunca fiz, tá? Sobre montagem de personagem, não. Mas é um vídeo que vai te ligar a outros vídeos, tá? Esse vídeo vai ser o início de uma saga no qual eu vou te explicar tudo sobre set de ISO, tudo sobre bênção de Odin e Uru, tudo sobre deck de cartas e deck de espadas, né? Carta premium, carta free. Tudo isso vocês vão desenvolver conforme vocês forem acompanhando essa saga. Então, é muito importante que vocês comecem assistindo esse vídeo aqui e depois deem continuidade aos outros vídeos que vão saindo aí aos poucos, tá? Para vocês entenderem primeiramente o básico. Nenhum personagem é igual ao outro, tá? Cada personagem ele vai funcionar de uma forma diferente. E para isso, você precisa entender como montar ele, tá? Então, nem toda conta também é igual a outras. Contas, elas têm um monte de variações de umas para as outras, né? O teu deck de carta nunca vai ser igual ao deck de carta do amiguinho. O teu deck de espada dificilmente vai ser também igual ao do teu amigo. Então, vocês precisam entender várias outras mecânicas para também poder montar o seu personagem bem, tá? Então, esse vídeo aqui é como se fosse uma introdução para vocês manterem um bom desempenho dentro do jogo. Então, assistam esse, mas não esqueçam de acompanhar os próximos vídeos que eu citei aqui, tá? É muito, muito, muito importante mesmo. Então já peço aí, galerinha, que você deixe aquele like se você não for inscrito. Se inscreve no canal, ativa o sininho que eu faço lives aí. Segunda, sexta-feira, às 22 horas. E hoje também, mesmo por ser domingo, eu pretendo fazer uma live aí, né? Ontem eu dei uma desabafada aí. Confesso que eu tava um pouquinho de cabeça quente. Eu abri a live num clima um pouco ruim. Mas não se desespere. Eu ainda tô repensando algumas coisas aqui no canal. E eu continuo firme, tá, galera? Vamos lá, vamos começar a montar nossos personagens. Primeira coisa que você precisa entender. Lembre-se, tá, galera? Isso aqui é uma introdução. Então eu vou te explicar depois como você, né, equipar o teu personagem. Quer dizer, como você evoluir alguns personagens. Vocês veem aqui, ó. Existem hoje personagens T1, T2, né? Que você seguir ali pelaquela bolinha que tá em cima no canto superior esquerdo, né, da sua tela, de cada personagem. Esse aqui, ó, a singularidade é uma personagem nível 60, né? Então tem personagens que vocês vão pegar aí uma estrela. Como aumentar esses níveis aí, eu vou te explicar ainda essa semana aí, porque vai chegar personagem novo e eu vou fazer um vídeo como vocês subirem os personagens da primeira estrela até aí a sua categoria máxima, dependendo de cada personagem. O que que vocês precisam entender a princípio? Nem todo personagem tem categoria 3, nem todo personagem é transcendido, nem todo personagem é T4, tá? Alguns personagens, como esse aqui, singularidade, tem apenas categoria 2, tá? Mas todos eles chegam ao nível 70, tá? Nível 70. Então vamos falar sobre montagem de personagem, tá? No jogo nós temos aí vários transcendidos, vários personagens T3 e vários personagens T4, tá? Isso daqui eu vou explicar em um outro momento. Mas sobre montagem de personagem, quando você tá aqui nessa tela aqui do personagem, né? Você vê que existem aí o perfil, no qual você vê todos os atributos do personagem, né? E aqui você vê, ó, equipamento, ISO, carta, espada, coleção, parceria e arquivo Shield, tá? Então, isso aqui é todos os detalhes de tudo que tá sendo, né? Todos os componentes que estão fazendo aí o seu personagem funcionar. Então você precisa saber aqui, ó, qual o tipo de ISO, ou quer dizer, qual o tipo de Uru ou Benção de Odin colocar no personagem,
upar as habilidades. O type aqui te ajuda aí a aumentar, como vocês estão vendo aqui, ó, é dano contra outras classes, né? No caso de uma personagem universal, que é a Jin aqui, ela tem, ó, quanto mais você subir o tipo, mais ela aumenta o dano aí contra outras classes, tá? Tem aqui o set de ISO, o artefato, o equipamento personalizado e o uniforme, dependendo do personagem. Tem personagem que tem uniforme, tem personagem que não tem, tá? Vamos para um personagem básico aqui, né? Eu citei a Jin, mas um exemplo aqui da singularidade. Primeira coisa que vocês têm que saber. Não tem como adivinhar para qual modo específico o personagem funciona. Mas a gente que é mais experiente, que é mais veterano, a gente tem uma ideia básica, dependendo aí da situação, digamos aí, das suas skills, né? No caso da singularidade aqui, ó, é uma personagem, ó, que eu não upei. Tá vendo aqui as skills, tá? Não coloquei nem bênção de Odin, nem Uru, nem nada. Aumentei um pouco aqui o tipo, né, dela. Ó, tá com um set de ISO, que eu vou explicar isso em outros vídeos, né? Tudo isso aqui, ó. Bênção de Odin, set de ISO, artefato, equipamento personalizado, cartas e deck de espada. Eu vou te explicar em um vídeo específico para cada um. Mas nessa aqui de montagem, primeira coisa, quando a gente pega um personagem, ele tá assim, mais ou menos como a singularidade, a primeira coisa que a gente tenta encontrar num personagem é o seu set de ISO. E para isso, a gente geralmente olha aqui um pouco das habilidades, né? Para vocês entenderem qual o melhor set de ISO, cara, não tem como ser um chutômetro, não tem como você colocar qualquer set de ISO, tá? Primeiro você tenta os melhores personagens para PvE, que são aí chefes, Dormammu, Batalha da Aliança Extrema, Batalha da Aliança Lenda. Geralmente a gente coloca três tipos de set de ISO: Olho de Gavião, Poder do Hulk Furioso e Sobrecarga. Que estão vendo ali que inclusive tá assim, ó, recomendação ofensiva. Ela tá aqui com Olho de Gavião. Não é o melhor, mas tem Hulk Furioso e tem aqui Sobrecarga. Você tem que buscar geralmente esses dois aqui para ter um bom desempenho. O Olho de Gavião é para o caso do pessoal que não tem tanta recarga, né, no personagem. O que é importante do personagem ter? 50% ali, ó, tá vendo lá embaixo, duração de recarga reduzida. Tem que estar topado, tem que estar ali em 50%. Se não tiver isso aqui, você vai ter que topar isso aqui. Sem uma recarga em 50%, você não consegue executar bem as rotações dos personagens, né? Aquelas rotações que fazem com que você cause mais dano. Isso também vai haver um vídeo explicando tudo sobre rotações, né? Como eu falei, aqui a gente vai falar um pouco sobre a montagem, né? Então vocês precisam entender que ignora a defesa, duração de recarga reduzida, chance de crítico, velocidade de ataque, tudo isso vai ser importante para você ter aí um bom dano com o seu personagem, né? São detalhes pequenos que vão fazer toda a diferença. Uma das coisas importantes que vocês também precisam saber: vocês precisam entrar em uma aliança, né? Seja ela boa, seja ela ruim, mas vocês precisam pegar, ó, os bônus aqui, ó. Tá vendo aqui? Existem bônus do nível da aliança, né? Principalmente se você pega uma aliança nível 30, ó. Tem ganho de XP de personagem, tem ganho de ouro, ó. Tem aumento de dano, aumenta o dano crítico em 14%. Tem aí, ó, aumenta a chance de crítico em 14%. Aumenta a esquiva e aumenta a recarga, ó. Você já ganha aqui 14% de recarga só de estar em uma aliança. Então, é importante vocês estarem aí em uma aliança para pegar um pouco de benefício, tá? Então, set de ISO, primeira coisa que vocês vão buscar. Quanto mais bem upado aqui o set de ISO, vocês estão vendo aí que estão, ó, com ISOs 4 estrelas, né? 3 estrelas. Mas, ó, o bônus varia de acordo com o nível de ISO que você coloca, ó. Tá vendo aí que eu tô pegando aqui, cada set de ISO ele tem um bônus específico, ó. Tem uma ativação ali, ativação 12% de chance ao atacar. Você pega aí um aumento dos ataques em 20%. Então, quanto mais elevado o nível do ISO aqui, mais você vai aumentando o bônus aqui, tá? Chegando aí a poder pegar até 40% de ataque durante 20 segundos, né? Independente do modo que você for fazer, PvE ou PvP, tá? Isso aqui se tratando de set de ISO ofensivo. Cada set de ISO aqui
né, que vocês forem pegando, ó, tem, ó, recomendação de cura, recomendação tática, né, tudo isso aqui varia de acordo, cada ativação, ó, cada tipo de set de ISO aqui tem uma ativação diferente, tá? Mas esses três primeiros aqui, ó, podem ver, ó, o máximo topado, ó, aumenta todos os ataques em 40%, isso é ativação, né? Além de que você pega aí, ó, só por equipar o set de ISO específico, você tem aumento de ataque, velocidade de ataque, aumenta todas as defesas, chance de crítico, ignora a defesa aí, nesse caso aí do Hulk Furioso. No olho de gavião que tá aí, na nossa singularidade, ó, você tem aumento de todos os ataques, chance de crítico, dano crítico, esquiva e tempo de recarga. Lembra que eu falei sobre recarga? Então isso aqui é importante. Outra coisa que vocês também precisam para poder equipar bem o seu personagem é um bom set de carta, tá? Um set de carta não precisa ser um prêmio feito meu aqui com várias cartas de nível alto, mas um set de carta aí que tem aí minimamente 25% de tempo de recarga, 25% de ignora defesa. Todos os atributos aqui eles refletem lá no teu personagem, então é importante vocês lembrarem que set de carta é basicamente a alma da tua conta. Então na montagem do personagem isso aqui é muito importante, tá? Quanto melhor set de carta, mais benefícios você tem em toda a sua conta, em todos os seus personagens, tá? Então achou o set de ISO, parte aí para equipar Bênção de Odin ou Uru, tá? Primeira coisa que você deve saber: ataque base do personagem. Tá vendo aqui que a singularidade tem ali, ó, abaixo do nome ali, nível 60, tem ali ataque de energia, defesa física, defesa de energia e HP. É importante vocês saberem que o ataque base do personagem na hora de equipar o Uru, tá? Então ela é ataque de energia, só vai caber nela ataque, isso para o caso de ataque, né? Uru de ataque de energia, não adianta botar ataque físico nela. O que é que a gente faz geralmente? A gente amplifica aqui os urus, né? Você vem aqui, aperta no meio, amplificar. Gasta aí, vai chutando aí para pegar no máximo, no mínimo, né? 4 amplificações aqui, ó. Eu vou deixar 3 porque foi o que saiu aqui. Mas quanto mais amplificar isso aqui, mais vocês aumentam o atributo dos urus, né? Aí o que é que a gente faz? Geralmente eu coloco 2 de ataque em cada equipamento aqui, tá vendo? Tem 4 equipamentos. Eu vou colocando 2 de ataque em cada equipamento aqui para pegar o benefício. E sempre tentando amplificar, tá? Nunca deixar sem amplificar. O bom é não equipar antes de amplificar, né? Porque você pode botar um Uru no lugar errado aí, tá? Botou 2 de energia, né? 2 de ataque aí. Vai completando os outros. Seja aí com ignora defesa, chance de crítico, dano crítico. Tudo vai depender do que tá faltando aqui no seu personagem. Você vai colocando aí os urus, né? Ali vocês veem que tá faltando um pouco de ignora defesa. Você vai colocando aqui os atributos que estão faltando aqui nos detalhes do personagem, tá? Até vocês tentarem topar. Recarga é 50%. Ignora defesa o máximo é 50%. Não adianta ultrapassar, porque não vai ter mais benefício que isso. Dano crítico é 200%, chance de crítico 75%, velocidade de ataque 130% e esquiva é 75%. Os outros atributos, existe um topo, HP não tem, mas existe aí um topo que acho que é 200% de recuperação e outros atributos secundários. Mas esses que eu citei são os mais importantes. Não há limite para ataque, tá? Mas se liguem, não precisa estar topando. Achou o set de ISO, equipou as bênçãos de Odin Ouro aqui. Upem as habilidades. Vejam aí que minhas habilidades, ó, estão no nível 2. Você chega aí, ó, até o nível máximo, que é o 6. Tá vendo aqui, ó? Vocês têm que upar a habilidade ao máximo, porque vocês aumentam o atributo de, ó, parece que tá vendo aqui, ó. Eu tô tendo aí dano de energia 132% e um adicional de 192%. Quando eu upo até o máximo, ó, olha para quanto foi. O adicional foi para 1067 o dano de energia. Viram como tava antes, ó? Ele vai aumentando os atributos conforme você vai aumentando o nível. Então é importante vocês aumentarem aí todas as habilidades aqui para o máximo, tá certo? Outra coisa, eita, o type aqui não é tão importante, né? Mas ele funciona principalmente para personagens aí que vão fazer alguns chefes específicos, né?
Tenta aumentar isso aqui com essas pedrinhas. Você pega essas pedrinhas aqui lá na incursão do chefe gigante. Ou também vocês pegam ela no modo história, tá? Artefato. Nem todo personagem tem artefato, tá? Então, existem personagens que vão chegaram com o tempo, né? Os que são lançados recentemente, eles vão pegando aí artefato. Mas no caso da singularidade aqui, ela não tem um artefato, né? Mas vocês podem colocar qualquer um aí para de nível 3, né? Não bota quando tem um artefato assim, digamos, um rostinho da magia, só funciona na magia, tá? Mas existe o atributo secundário, que é aquele ali, ó. Tem assim: Dança dos Discos. Você clica aqui, aparece ali, ativação. Requisito de ativação. Precisa ser na magia, tá vendo? Precisa botar na personagem magia. Mas aí, esse aqui, essa ativação de HP, quando tá abaixo de 5%, dá ela imunidade, aquela de guarda, HP não cai de 1%. Isso aqui só pega na magia. Mas aquele outro atributo ali, ó, tá vendo? Aumento de destruição, aumento de taxa de esquiva de instinto. Isso pega em qualquer personagem, independente se for magia ou não. Então aqui é a mesma coisa, tá? O artefato normal, esse aqui é um artefato nível 1, ele tem um aumento de destruição, aí tem um aumento de chance de crítico. Não é um bom atributo pra ela, tá? Quando também tá na mesma, no mesmo instinto, você aumenta esse atributo, tá? Vai ter um vídeo explicando artefatos também pra vocês, né? Eu tenho de carta de ISO, tudo isso eu tenho no canal, mas eles já estão meio antigos, então vou dar uma repaginada aí, vou dar uma atualizada para trazer as novidades que já tiveram durante as últimas atualizações, tá? Então assim, artefato para ela não é tão importante. Bom mesmo é artefato específico, no caso de quem tem artefato específico, colocar artefato específico. Equipamento personalizado, isso aqui é a chave, né? Além de, claro, ter um bom set de ISO, um bom deck de cartas. Cara, o seu personagem, ele precisa de um equipamento personalizado. E existem vários, tá? No caso aqui da minha singularidade, eu tô com um mais focado no PVP. Então vocês precisam entender qual o melhor, tá, CTP para os seus personagens. Porque os atributos aqui podem melhorar bastante. Vocês veem aí que ela tá com imunidade a atordoamento. Não é um atributo tão importante, não é tão legal. Mas eu posso botar aqui, sei lá, um que aumenta esquiva, tá vendo nela? Tem vários aqui, aumenta a chance de crítico e tem uma ativação de invencibilidade de 3 segundos aí, tá vendo? Então tem vários. E tem os CTPs, né? Claro, nenhum personagem, quer dizer, nem todo personagem precisa de um CTP. No caso da singularidade, como é um personagem que é limitado apenas ao nível 70, apenas no, na categoria 2, cara, não é um desperdício se preocupar em colocar um CTP para ela. Então um obeliscozinho para você usar ali uma vez ou nunca na CA tá de bom tamanho. No caso dela, tá em outros personagens meta aí, é importante você saber, né, procurar saber qual é o CTP mais indicado. Para isso, geralmente eu lanço tier lists no qual eu falo, né, sobre os personagens, eu os ranqueio e indico os CTPs para cada personagem, inclusive falando aí em quais modos específicos esses personagens funcionam. Então, tem essas tier lists aí no canal, dá uma olhadinha lá para vocês entenderem bem, tá? Por último, não menos importante, uniforme. Cara, uniforme, tem todo personagem, tem. No caso aqui da singularidade, ela só tem o dela mesmo, que ela já veio nativamente. Mas se você for trocando de personagem aqui, ó, no caso da Satana, vejam que eu tô com um uniforme e eu posso aumentar o nível, ele já tá mítico, né? Então, quando você pega uma personagem e ela tem uniforme, você consegue pegar mais atributos aqui, ó. Vejam que eu coloquei vários atributos a mais aqui e eles, né, solicitam que você tenha outros trajes também bem upados para te dar o máximo dos atributos, né? Quanto mais bem upados aqui o traje do seu personagem e os trajes bônus, que são os trajes bônus, mais você pega aí dos atributos. E esses atributos aqui você pode mudar, tá? Ó, no caso aqui tá defesa física, mas eu posso pegar esquiva, né? Aqui eu posso pegar, ao invés de ataque de energia, não é indicado, mas eu poderia pegar HP. No caso aqui de ignora defesa, eu poderia pegar recuperação, recarga, velocidade de ataque, tá vendo? Então assim, personagens que tem traje, você pode pegar uma perinha a mais aí de atributos, tá? E outra coisa que eu esqueci de citar na singularidade, que no último equipamento aqui, é o único que você consegue mudar, pegar um atributo bônus, tá? Só no último equipamento, aí no caso aqui você pega um atributo geralmente que esteja faltando aqui
Para isso, vocês precisam entender o topo de cada atributo e a importância dele. No caso aqui da singularidade, vamos buscar um dano crítico. Vejam lá que o dano crítico está em 177%, né? Eu vou aqui, ó. Vou equipar o urão. Mudar bônus. Vou buscar dano crítico. Vamos ver o que é que a gente pega. Se ele já vem de primeira, ó. Veio de primeira, ó. Então foi de 77, olha, para 188. Então ganhei 11% praticamente aí a mais de dano crítico. Mas eu perdi o que tava, que era ignora a defesa. Agora tá 41, né? Tava 47. Então, cada atributo aqui é uma porcentagem um pouco diferente. Depende do atributo. Então, mas é importante você buscar aqui, nesse último equipamento, um atributo específico, tá? Eu tentei aqui melhorar ela o máximo, tá? Mas ela não tá tão boa. Tendo tudo isso aqui em vista, você já tem uma boa melhora do desempenho da personagem, tá? Sempre lembrando, ó, colocar aí o máximo que puder no set de ISO dos personagens, né? Ela é ataque de energia, ó. Você bota aí, aumenta o máximo que der para aumentar os atributos aqui de ISO, né? Não esqueçam. Sempre aumentando aí o máximo possível. No caso aqui, ela tá de olho de gavião, né? Eu vou deixar pelo menos ISO 6 estrelas, né? Vou botar aqui, ó. Ó, tem uns ISO aqui, ó, que você também tem de ataque específico. É sempre bom olhar, não colocar aleatoriamente. Tem que entender de ISO também, tá? Eu vou fazer vídeo sobre isso aí. Mas eu tenho um vídeo antigo que explica o básico, tá? O básico disso daí eu tenho, ó. Mas vejam que antes estava 20%, ó. E agora o bônus foi para... Aumentou, não? Poxa, ah, é porque tá 6 estrelas, né? Tá 6 estrelas. Não tá. Só aumentaria se eu topasse ele aí. Aumentasse para um set de ISO. Desperto, mas não vale a pena, tá? Mas enfim, isso aqui... quanto maior o ISO, mais também o atributo, né? Tem aqui ataque de energia, tem defesa. Tem HP, ó. Ataque de energia, chance de crítico. Ataque de energia. Então, quanto maior o nível do ISO, também melhora o desempenho do personagem. Cara, eu acho que é isso. Isso aqui é o básico da montagem de personagem. Lembre-se que é importante ter um bom deck de carta. É importante ter um bom deck de espadas também, tá? Vocês conseguem aqui pegar, ó, em algumas espadinhas até recarga. Tempo de controle de multidão, ó. Tem aumento de velocidade de movimento, concentração. Isso aqui também melhora para o personagem lá como um todo, tá? Então, quanto melhor seu deck de carta e deck de espadas, ele afeta diretamente o teu personagem. E os principais, deck de carta, deck de espadas e um CTP específico, né? Além disso, só os outros atributos aí que eu te falei. Benção de Odin, Ouro, aumentar as habilidades, aumentar os ISOs, ter um artefato específico aí, se o caso for de um personagem meta. E, na maioria dos casos aí, aumentar o nível máximo do traje, né? Se você fizer tudo isso direitinho, eu garanto a você que o seu desempenho vai sair de 0 a 100% de cada personagem. Galera, e é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Nos vemos aí nos próximos vídeos sobre melhoria de atributos, né? Eu vou fazer aí vídeos falando sobre... acho que eu vou começar sobre as bênçãos de Odin, né? E vou seguindo aí vídeo novo sobre... ISO, sobre carta, sobre deck de espada, tudo isso eu vou repaginar, né? Vou fazer, refazer, porque já tô meio antigo e tiveram algumas mudanças, né? Com o passar do tempo aí, em alguns desses atributos, dessas mecânicas aí. E é isso, muito obrigado a todo mundo que assistiu até agora. Espero que eu tenha ajudado vocês. Deixa aí nos comentários, né? O que você achou desse vídeo, né? Se você gostou e se ele te ajudou. E se puder, quiser ajudar mais o Saltinho aí, deixa aquele like e compartilha esse vídeo com seus amigos. Tamo junto, até o próximo vídeo. Olá, fui.